Ela já saindo ali dentro da caixa. Deixei ela sair sozinha. Ó, tinha milho, tinha colocado um milhinho para ela ali, ó. Já tinha dado água. Agora ela saiu. Não é, mamãezinha moída. Ficou dentro da caixinha. Foi. Ficou dentro da caixinha. Ei, não pode beliscar não, viu? Vá embora descansar aí. É, sua braba. Sua braba. Quer descer, é? Desce. Desce. Desce, Lili. Desce, vai. Ei. Vai, desce. Olha, o povo tomando banho ali, ó. Olha o povinho tomando banho, olha. É, ninhona. E esse papinho cheio? Ei! E esse papinho cheio?